Se deseja iniciar o cultivo de plantas, mas não sabe por quais começar primeiro, hoje eu irei listar algumas plantas que são fáceis de cuidar. Olá, queridas! Eu me chamo Rosiane, sejam bem-vindas! Quem nunca, ao iniciar o cultivo de plantas, e deixou as pobrezinhas morrerem? Eu mesma, por não saber cuidá-las direito, deixei algumas desfalecerem. Plantas como violetas, samambaias, rosa do deserto, não aconselho adquirir para quem iniciou no cultivo de plantas. Não é questão somente de regas, mas também a iluminação, o clima, a umidade, o tamanho do vaso, levando em consideração o porte da planta. Tem plantas que se coloca no chão, plantas que fica no alto, enfim. São aspectos diferenciados a considerar no cultivo dessas lindezas. E eu separei 18 plantas para iniciantes que são fáceis de cultivar. E a primeira da lista é a espada de São Jorge, ou sansevieria. É uma planta resistente e não exige muitos cuidados. Pode cultivá-la tanto em vaso como em canteiros. A segunda é a jiboia. Além de deixar o ambiente charmoso, ela é de fácil cultivo. Gosta de sombra, as regas são realizadas 2 vezes na semana. A terceira é o Liro da Paz, também gosta de sombra, rega-se 1 vez na semana, não é muito exigente concernente as regas, você pode até cultivá-la dentro de casa. Quarto é o Comigo Ninguém Pode, essa planta não gosta de sol direto, prefere ambientes úmidos, mas que tenha uma boa iluminação. A rega é 1 vez na semana. Deixa o like para esse vídeo. Não é inscrita ainda? Me convida a se inscrever e ativa o sininho para você receber as notificações dos próximos vídeos. Se você gosta das suculentas, eu também listei algumas delas. A quinta é a Crassula perforata. Também considero fácil de cultivar. O substrato deve ser drenável, para não acumular água na hora que você for regar, e a rega deve ser realizada 1 vez na semana. Sexto está o confete, que a maioria das pessoas que gostam de plantas conhece. Ela gosta de ser cultivada num ambiente onde tenha boa iluminação, para que as folhagens dela, nessas folhinhas coloridas, venham se manter bonitinhas. E ofereça a rega 2 vezes na semana. A sétima está as begônias. Também considero uma planta fácil para quem está iniciando no cultivo de planta. As begônias gostam de lugares úmidos. Cuidado com as regas excessivas, pois o pecíolo dela pode, tanto o pecíolo como o caulezinho dela, pode ficar molinho e acabar apodrecendo. Proporciona sombra em ambiente úmido e regue 1 vez na semana. Em 8º lugar está os cactos. Você pode escolher qualquer cacto, que eu tenho certeza que você conseguirá cultivar essa planta. É uma planta que não é muito exigente no que concerne a rega. Dependendo do cacto, você pode realizar a rega 1 vez na semana ou de 15 em 15 dias, mas vai depender do cacto. Em 9º também inseri a jade, considero também uma planta fácil de cuidar para os iniciantes. As regas devem ser realizadas 2 vezes na semana, mas sempre observe o substrato antes, porque a jade, ela está na classificação de planta suculenta. Em 10º, vinca, também uma planta fácil de cuidar, bastante florífera, para quem não só curte planta de folhagens, mas também aquelas que emitem flores. Você pode plantar tanto no vaso como em canteiros. E o cultivo dela deve ser à meia sombra. Ela até suporta aquele sol pela manhã, né, umas 4 horas, e também o sol pela tarde. Pelo menos as minhas aqui, se eu colocar no sol direto, as folhinhas queimam. As regas devem ser realizadas 3 vezes na semana, na estação quente, né, no caso verão, ou se o substrato estiver muito seco. Em 11º, eu também inseri a trapoeraba ou travescantia.
qualquer uma delas, tá? Tem uma variedade de tradescante aí no mercado. Ela gosta de ser cultivada tanto no sol como meia sombra. Rega-se ela duas vezes na semana. Em 12º, dracena. Existem muitas variedades dessa planta. Você escolhe uma que você acha mais bonita. Independente da que você escolheu, qualquer uma delas é fácil de cultivar. Ela não é muito exigente, né? Dependendo aí da espécie, ela cresce muito. Então você pode cultivar tanto no vaso como no chão. E a rega deve ser realizada uma vez na semana. Em 13º, as marantas. Precisa de luz indireta, ambiente úmido e a rega deve ser uma vez na semana. Em 14º, clorofito. O cultivo dessa planta é facílimo, não possui mistério nenhum, muito fácil. E a rega deve ser uma vez na semana. Em 15º, cróton. Também considero essa planta, para quem está iniciando no cultivo de plantas, muito fácil. Você pode cultivar ela tanto no vaso como em canteiros. Cultiva-se num local bastante iluminado e as regas devem ser regulares. 16º, coloquei a ravórtia ou suculenta zebra, devido essas rajadinhas que está nas suas respectivas folhas. Ela não gosta de sol direto, né, o sol pleno, tanto que eu fui colocar essa minha no sol pleno, começou a ficar queimadinha as pontas, então tratei logo de tirar e coloquei no local meia sombra. A rega deve ser realizada uma vez na semana e quando você for regá-la, evite jogar água diretamente em cima dela para que não venha acumular água entre essas folhinhas, porque ela é bem fechadinha, e acumulando água ali irá apodrecer a sua plantinha. 17º, coloquei a zamiocuca. Apesar de ser uma suculenta, também considero fácil cultivo. Essa planta não tolera sol pleno, precisa de um ambiente iluminado e consegue ficar sem rega até 15 dias, mas evidentemente você não vai deixar ela sem água 15 dias. Realiza aí a rega uma vez na semana. Estou falando caso você for viajar, precisa de ficar uma semana, duas semanas, você regue ela antes de sair de casa. Quando você retornar, aí você rega de novo. Então é uma planta bastante resistente que ela consegue ficar até 15 dias sem receber água. E em último lugar, eu coloquei o antúrio. Também considero uma planta de fácil cultivo. Não tolera sol pleno, precisa de um ambiente sombreado e rega-se duas vezes na semana. Então, essas são as plantas que eu escolhi, cataloguei, para apresentar a você que está iniciando no cultivo de plantas, que tem sempre aquela dúvida, qual planta que eu posso começar para cultivar, não ter o risco de perdê-la, tá? Então, seja uma excelente observadora, dependendo da forma de cultivo ou o lugar onde a planta está, ela irá dar sinais de que alguma coisa está acontecendo. Então, observa essa planta, porque essa planta irá tentar se comunicar com você. Ou é muita rega, falta de rega, o local não está legal, está pegando sol, tem pouca iluminação. Então, seja uma excelente observadora. Não deixe de comentar. E aproveita para compartilhar esse vídeo com as suas amigas e amigos que estão iniciando no cultivo de plantas. Muito obrigada, eu vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço a todos, tchau!